Alô, galera do meu canal, Chan de Natal. Vamos fazer esse unbox aqui Desses plug da Data Link que eu comprei na Shopee, chegou hoje, dia 7 de dezembro de 2022. Beleza? Vamos fazer aqui esse unbox desses plug. Comprei 10, cinco fêmea e cinco macho e cinco fêmea, beleza? Não vou editar o vídeo, vou mostrar para vocês aí. Aqui está o plugue. XLR. Conhecido como Canon. Beleza? Da marca datalink Link. Aqui é o macho. E aqui é a fêmea. Como eu procurei aí os vídeos aí no, no, no YouTube e não vi, eu vou mostrar detalhadamente o, o, o plug para vocês. Aqui está o plug, beleza? Aqui está, vocês podem ver aí, ó. Tudo direitinho, a câmera tá um pouquinho embaçada. Mas ó. Eu desmontei ela aqui para vocês verem. Aqui é o, o a fêmea, né? A fêmea. Vou desmontar aqui o macho. O macho. Pronto um macho para vocês verem aí tudo direitinho comprei 10 chegou chegou hoje dia 7 dia sete de dezembro de 2022 comprei cinco fêmeas e 5 macho, beleza galera? Quem puder deixar o like aí ó para fortalecer o canal, algum comentário aí também, beleza? pudesse escrever se inscrever tirar as dúvidas, pode ir lá, beleza? Aqui o plug. como vocês podem ver. Demontei para vocês verem detalhadamente. Aí, valeu. Aquele abraço. Xanderson de Natal, valeu.